casa de fogo. Neste lugar é um fogo do Espírito, sinta o fogo te tocar. Tem labareda de fogo. Neste lugar é um fogo do Espírito, ele vai te renovar. O fogo está aqui em cima do altar, é o poder de Deus, ele vai te batizar. O fogo está aqui em cima do altar, é o poder de Deus, sinta o fogo te queimar. Receba, receba, receba aí, sinta ele te encher. Receba, receba, receba aí, sinta este poder. Receba, receba, receba aí, veja ele operar. Receba, receba, receba aí, é o poder de Jeová. Falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. Não falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. É um homem de branco que está neste lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba, receba, receba aí, sinta ele te encher. Receba, receba, receba aí, sinta este poder. Receba, receba, receba aí, deixa ele operar. Receba, receba, receba aí, é o poder de Jeová. Hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. Não falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. É um homem de branco que está neste lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. É um homem de branco que está lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba, receba, receba aí, sinta ele te encher. Receba, receba, receba aí, sinta este poder. Receba, receba, receba aí, deixa ele operar. Receba, receba, receba aí, é o poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Horeb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Horeb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba esse renovo. Receba, receba, receba esse poder de fogo. Thank you.
Moisés subiu ao monte Oreb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Oreb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, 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 vamos glorificar. Receba, receba, o homem de branco está neste lugar. Moisés subiu ao monte Oreb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Oreb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba este fogo. Receba, receba, Jeová está te fazendo um passo novo. Moisés subiu ao monte Oreb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Oreb para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba este fogo. Receba, Jeová está te fazendo um passo novo. Receba, receba, receba este fogo. Receba, receba, Jeová está te fazendo um passo novo. Pediu a Deus porção dobrada. Elias falou coisa dura, pediu que Eliseu. Eliseu pegou a capa de Elias. Quando Elias foi arrebatado, Deus lhe atendeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Deus falou com o profeta: eu vou te arrebatar, entra no caco de fogo, porque hoje vou te levar. Eliseu, sabendo disso, não saiu da presença dele. Quando a capa de Elias caiu, ele pegou a capa e a unção recebeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu.
pediu a Deus porção dobrada. Elias falou coisa dura, pediste Eliseu pegou a capa de Elias. Quando Elias foi arrebatado, Deus te atendeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, e receba a unção de Eliseu. Deus falou com o profeta: eu vou te arrebatar, entra no carro de fogo, porque hoje vou te levar. Eliseu, sabendo disso, não saiu da presença dele. Quando a capa de Elias caiu, ele pegou a capa e a unção recebeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, e receba a unção de Eliseu.
O povo pentecostal acabou de pegar. O homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando. Sinto o poder que Deus agir. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do Guenovo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do Guenovo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação. O fogo pentecostal acabou de pegar. O homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando. Sinto o poder que Deus agir. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do Guenovo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do Guenovo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação. O fogo pentecostal acabou de pegar. O homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando. Sinto o poder que Deus agir. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do Guenovo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Tem azeite quente no altar, trazendo a unção do Guenovo. As bênçãos estão na bandeja pra abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder. Quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção. É mistério santo na congregação. Esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. O varão vem descendo com um rolo na mão. É um grande mistério dentro da congregação. Este varão de fogo hoje vai operar, e toda a enfermidade ele vai expulsar. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Thank you.
ninguém pode parar. Este varão, varão de fogo dentro da congregação, mas ninguém pode parar. Esse varão, varão de fogo dentro da congregação. A sua autoridade é intensa, irmão, para o problema difícil. Ele é a solução, quebra todos os laços, tira a murmuração. Como este varão de fogo, ninguém brinca, meu irmão, mas ninguém pode parar. Este varão, varão de fogo dentro da congregação, mas ninguém pode parar. Este varão, varão de fogo dentro da congregação. Ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação, mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Ele representa a vara de Arão, a arca do concerto e o cabelo de Sansão. O poder e a força estão em suas mãos. Ele é o quarto homem da fornalha, meu irmão, mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação, mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação, mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Ele representa a vara de Arão, a arca do concerto e o cabelo de Sansão. O poder e a força estão em suas mãos. Ele é o quarto homem da fornalha, meu irmão, mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação, mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. É o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Na fornalha aquecida e nada aconteceu. Satraque, Mesaque, Abednego serviu o verdadeiro Deus, os leões jejuaram e nada aconteceu. Daniel buscava o verdadeiro Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da
da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. O mar à sua frente, Moisés não temeu. Tocou nas águas e o mar lhe obedeceu. Israel passou em terra seca e o povo agradeceu. Miriam cantou, glorificando a Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. O mar à sua frente, Moisés não temeu. Tocou nas águas e o mar lhe obedeceu. Israel passou em terra seca e o povo agradeceu. Miriam cantou, glorificando a Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová.